concentração, boa preparação e tranquilidade na hora da prova são as principais armas para quem vai fazer as provas do Enem. A reportagem é do Luiz Fernando Avelar. A menos de um mês das provas do Enem, Exame Nacional do Ensino Médio, a concentração nas aulas do preparatório é ainda maior. Aqui todos estão de olho em uma vaga na universidade e, de preferência, no curso de medicina. Eu acho curso lindo você poder salvar uma vida. A Giovana vai participar do Enem pela terceira vez. Não desiste do sonho de ser médica. Mesma realidade da Isabela, que por duas vezes passou pela avaliação. Conseguiu a nota suficiente, mas para faculdades particulares. A meta é a Universidade Federal de Goiás. Meu sonho, eu me dedico só um tempo porque eu quero de verdade. E além da concentração dentro da sala de aula, os estudantes vão ter que ter também muito controle emocional para vencer a ansiedade, o nervosismo na hora das avaliações. O momento nessas últimas semanas é de revisão, tendo em vista que o Enem tem uma prova extremamente tendenciosa, com alguns conteúdos que são extremamente repetitivos, até mesmo porque na nossa visão são balizadores do novo currículo do ensino médio. E para relaxar um pouco as turmas, os professores investem na descontração. Fazem até uma dobradinha. Porque a física é toda elegante, sincero. A gente não fala Paulinha na física, a gente fala o quê? Expira circular. As revisões, essas aulas em conjunto fazem um benefício além de material, porque ele tem mais coisas a anotar, mais coisas a perguntar, e isso acaba dando uma segurança maior. A gente tem que dar essas aulas em conjunto para o aluno já perceber como é que ele tem que usar esse conteúdo em uma questão que ele não sabe definir muito bem qual é a matéria, que ele tem que utilizar de conhecimentos mútuos para acertar a questão. O conteúdo é importante também, mas eu acho que quando a pessoa está mais tranquila, tem mais chance de passar.